coloca aqui dentro. Eu vou pegar aqui. Eu vou pegar aqui dentro. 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 Tá uma delícia, Rita de Cássia. Galerinha do bem. Ai, ai, ai. Tá um pouco gelada, pessoal. Mas aqui no meio da piscina. Ui! Que legal, que bacana, que momento maravilhoso, né? Eu com a minha Maria Rita. Olha ela aí, pessoal. A minha Maria Rita. Vamos tomar aqui uma verdinha, não é não? Rita de Cássia. Olha aí, pessoal. Ela providenciou para mim, pessoal. Essa mulher, ela pensa em tudo. Vou mostrar para vocês, né? Essa Rita de Cássia é um barato, pessoal. Sabe o que ela me falou hoje de manhã? Pessoal, essa mulher pensa em tudo. Olha pra aí, pessoal. Ela me surpreende. Olha, um queijinho, né? Olha só. Beijo no coração da família do Borelogo ali. Queijo. Olha, pessoal. É isso que eu falo pra vocês. Eu tô vivendo uma vida de sultão. Uma vida de sultão ao lado dessa mulher. Não falta nada pra mim. Graças a nosso bom Deus, né? Olha também, queijo, né? Também tem umas bolachinhas aqui. Por sinal, essa bolacha, ela é muito saborosa. Eu não vou divulgar o nome dessa bolacha, pra não fazer comercial pra ninguém. Essa bolachinha. Olha, pessoal, maçã. Vê que massa, né? Maçã. Também uvinha que ela vai colocar na minha boquinha. Vai, Rita de Cássia. Olha, pessoal, uva. Essa mulher, ela pensa em tudo. Vai, coloca na minha boca. Vai, Rita de Cássia. Ai, aqui vai começar. Começa por aqui, pessoal. As coisas gostosas da vida. Peraí, segura aí. Segura aí. Não acredito. Não acredito. Pessoal, dividimos a uva. Com certeza vocês gostaram dessa cena. Nossa, essa cena foi maravilhosa, viu? Poxa, essa cena foi. E agora vamos tomar um. Pessoal, eu não gosto de bebida. Nossa. Mas no momento, numa ocasião, né? Gostosa como essa, eu tinha duas verdinhas na geladeira e pega uma. Pega uma, Rita de Cássia. Vamos tomar. Tem pessoas, ali um comentário hoje, cadê a Rita de Cássia? Ela tem que aparecer mais, mas ela vai aparecer, pessoal. Agora vou botar na boquinha onde ela. Não. Caiu um pedaço. Vai segurar a uva. Ah, que meia maçã. Caiu um pedaço de queijo, né, Cristina? Não pode comer. Que queijo é? Que queijo delicioso, pessoal. Que queijo delicioso. Eu não sei nem se eu liguei a câmera. Ah, está funcionando. Pensei que eu não tinha ligado a câmera, mas está funcionando. Isso aqui tá bom demais, pessoal. Sabe como é meu nome aqui? É Príncipe Ranier. Ai, ai. E a princesa, deusa do amor. É o príncipe Ranier e a princesa, deusa do amor. Ai, galerinha do bem. Nossa.
gostosa ou não tá? Fria. Onde você vai, a gente vamos comprar, pessoal, duas cadeiras. Pra gente, nosso guarda-sol, vou consertar ele hoje. E as coisas que a gente trouxe tá aqui no sol. Nós temos um guarda-sol, ele deu um probleminha, porque uma ventania muito forte quebrou uma haste dele, né? A maçã. A maçã. A maçã, vamos. Boquinha com boquinha. Ai, ai, ai. Essa mulher quer coisa. Essa mulher quer coisa hoje. Ai. Vem. Não, pessoal. Foi demais. Tudo aqui está gostoso à beira da piscina. A uva, o queijo, a maçã. Nossa, o que vinha. E o vinha gostosa. Daqui a pouquinho vamos colocar o nosso protetor solar. Quando sair da piscina, ficar um pouquinho aqui, ó. Pra gente pegar um bronze, né? E não esqueça, galerinha do bem, a nossa live de hoje. Não esqueça, por hipótese alguma. Prepare a tua pipoca. Vamos lá. Né? Prepare a tua pipoca. Senta na frente do teu televisor ou do teu celular para assistir a live desse maluco. A live do Bora é logo ali, às 8 horas da noite. Não perca. Ai, tá jovem. Vai. Ai, Josias. Josias. Mas o cara falou, vou mostrar a Josias. Ó. Ai, uma coisa gostosa aqui. Nossa. Ai, ai, ai. Tem nada tirando. Que maravilha, galera do bem! Também, eu não me canso de agradecer, pessoal. Essa semana que eu estou aqui, veio fazer parte da família do Bora logo ali, 55 pessoas. Já muita gente. O canal, né, doutor Leonardo, o canal deu uma subidinha, né? As nossas visualizações melhoraram 100%, pessoal. Desde que eu cheguei aqui, que comecei a gravar, daqui do Rio Grande do Norte, meu cantinho. E nossas visualizações melhoraram muito, muito mesmo. Sérgio Camargo, meu amigo. Não falta nada, não falta nada pro velhinho. Principalmente carinho, né? Carinho. O amor, pessoal, o amor nos traz alegria, nos traz felicidade, né? O amor, ele supera tudo, né? Isso eu tô vivendo aqui, uma nova história de amor ao lado dessa mulher. Uma nova história de amor, uma nova oportunidade de ser feliz. E eu quero ser feliz, pessoal. Eu estou buscando, estou procurando a felicidade. A gente, uma semana, cheguei aqui na quinta-feira, né? São 10, 12 dias que eu estou ao lado dessa mulher. Mas graças a Deus, ainda não houve briga e não vai haver discordância. Porque quando o casal, ele anda em concordância, pessoal, tudo dá certo. Também se eu for fazer algo, eu vou combinar com a Rita de Cássia. Rita de Cássia, será que isso dá certo? Eu posso fazer isso? Se ela falar que não, pessoal, eu não vou meter a cara, não vou fazer. Porque tem que haver concordância para tudo dar certo. Vocês aí do outro lado, concorda comigo? A Rita de Cássia está aqui concordando, né?
Fique de costa. Só nós dois, pessoal. Agora vamos brincar de... Vamos brincar de pula-pula, né? Vamos brincar. Não. Vamos brincar de pula-pula. Olha, pessoal, que coisa mais, né? Não é brincando de pula-pula, pessoal. Não, pode molhar, depois ele enxuga. Você dá uma escovada nele e ele fica top novamente. Que maravilha, meu povo! É só alegria, é só felicidade nesse cantinho lindo e maravilhoso que Deus me proporcionou, né? Colocou em minhas mãos. Tô torcendo para que chegue logo dezembro para minhas filhas estarem aqui comigo, pessoal. Dois filhos meus, né? O Kleber e a minha doutora Vanessa. Beijo para você, meu amor. Vieram conhecer meu cantinho. Amaram. Gostaram bastante, né? Só falta é a Vitória, a Sara e a Michelle, pessoal. Vou me aproximar mais da Michelle, né? Que é minha filha. A gente vive, pessoal, hoje como gato. O rato e o gato. Mas não foi culpa minha, não foi culpa dela, foi culpa da mãe dela, né? Culpa da mãe dela. Que muitas e muitas vezes eu ia, né? Pegar a menina e ela falava, não, Michelle não está em casa, Michelle não quer lhe ver. Tudo mentira, pessoal. Chegou a um ponto que hoje ela mora em Porto de Galinhas, veio me pedir desculpa por toda a maldade que ela tenha feito, né? Por isso que eu sou assim, ó, separado dela. Eita, que queijinho gostoso, pessoal. Olha aí. Meu amigo, aquele abraço para você, Aparecido Miranda. Aquele abraço, aquele beijo no seu coração. Eu só tenho, galerinha, de agradecer. Eu não me canso de agradecer, né? As pessoas que Deus colocou em meu caminho, né? Eu não sei o que seria de mim se não fosse vocês aí do outro lado da telinha, né? Me incentivando, me orientando, né? Só tenho que agradecer. Só tenho que agradecer. Olha só, galerinha. Olha só. Eu já não gosto. Eu não gosto dessas coisas. Eu já não gosto dessas frescurinhas. Olha só, galerinha. Ai, ai, ai. Eu dou um beijo de novela, um beijo técnico. Beijo de novela é um beijo técnico. Olha como é um beijo técnico, né? Vou fazer uma cena de amor, né? Tudo só. Você vai só ouvir, né? Minha linda, estava eu passando por aquela estrada, de repente eu vejo uma linda loira, uma linda mulher com o pneuzinho do seu carro furado, né? Eu me aproximei dela, não parava ninguém, galerinha, ninguém para socorrer, né? Eu me aproximei dela, em primeiro lugar perguntei o nome dela, seu nome, por gentileza. Ela me falou, né, suavemente, Rita de Castro. Eu falei, que nome lindo, né? Eu posso lhe ajudar? Com certeza. Eu não sabia mais o que fazer. Já estou escurecendo, o pneu do meu carro baixou. E foi ali, pessoal, naquele momento, iniciou uma linda história de amor. Ai, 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 ela amou, ela amou. Ai, ai, pessoal, viu? Eu vou dar uma parada, uma pausa aqui para esse vídeo não ficar muito longo, né? Daqui a pouquinho a gente volta aí com vocês, beleza? Família, saímos da piscina agora, já tomei meu banho. Eu creio que já seja 1 hora da tarde, mas estava deliciosa demais a piscina.
Nossa, que maravilha. E vou mostrar para vocês porque a princesa Cássia, eu vou chamar ela agora, pessoal, de princesa Cássia, né? Porque o nome dela é Rita de Cássia. Não, vou mostrar você não. Olha, pessoal. Ah, sai daí, Rita. Vou virar a câmera aqui. Tá bom, vai botar, vai fazer meu prato. Eu vou mostrar para vocês. Que ela está em traje de saída de banho, né? Por esse motivo eu não vou mostrar. Essa é a vista de milhões que eu tenho aqui da casinha, né? Da mansão Sossego. Eita, vamos escolher o nome para esse cantinho, né? Não, Espirro? Vamos escolher o nome. Pessoal, eu estava conversando com ela que hoje à tarde nós vamos fazer uma gravação onde vai ser o meu primeiro acampamento e vamos armar minha barraca aqui. Eu vou desmontar a barraca e vamos armar a barraca aqui. Vamos dormir dentro da barraca, né? Nesta noite, a gente vai dormir dentro da barraca para ver, né? Se é novidade para a princesa Cássia, né? É novidade e a gente vai ver se ela vai gostar, né, pessoal, desse aconchego, dormir dentro da barraca. Vamos montar nossa barraca aqui hoje, não sei se é hoje à noite ou hoje à tarde, mas hoje a gente vai montar ela hoje. Beleza? Olha aí, pessoal, o que a princesa Cássia preparou para mim. Fava. Isso aqui é fava, pessoal, é fava. Senão uma fava muito gostosa. Tilápia frita e suco de abacaxi. Todos os dias, pessoal, ela me pergunta o que é que você quer comer. Hein, meu amor? Ainda tem uma verdurinha, né? Ainda tem, pessoal, uma... Tomatinho. Uma tomate, ó. Tchau, pessoal. Beijão, beijão no coração, né? Eu espero aí que vocês tenham gostado desse vídeo. E não esqueça, né, de compartilhar com os amigos, com os familiares. Falou no suco? O suco também, pessoal. Ela preparou um suco para mim de abacaxi. E ela queria também fritar a batatinha. Eu digo, não. Deixa para amanhã. Amanhã você faz a batatinha frita para mim. Tchau, galerinha. Galerinha do bem. Gratidão por todas as pessoas que estão chegando aqui no canal, que veio fazer parte da família do Bora É Logo Ali. Beijão no coração e até o próximo vídeo diretamente do Rio Grande do Norte, Natal, para todo o Brasil e o mundo. Com essas imagens top das galáxias, né? Imagem que vale ouro.